Sandrinha Sargentelli, aqui é seu irmão, Flavio Guarnieri. Meu, que tarde deliciosa, que esquenta gostoso. Um beijo muito grande para você, meu amor, para essas mulatas lindas, maravilhosas. Me diverti muito mesmo. E você sabe, né, querida, estamos juntos já há muitos anos, né? Desde os tempos lindos com teu tio, Osvaldo Sargentelli, no Oba Oba. Então, um beijo pra você, pro Ricardo Nader, e olha, tudo de bom. E um beijo nessas mulatas que são do Balacobaco. Adorei. Beijo, Sangrinha, beijo. Você mora aqui, ó, no coração. Beijo.